Olá, pessoal! Olá, olá, olá! Muito boa noite, muito boa noite! A mais uma live às 21 horas. Estamos aqui na nossa segunda semana de lives às 21 horas, vai de segunda a sábado, às 21 horas. O cronograma está disponível no meu canal do Telegram. Quem quiser acompanhar o Telegrama, o cronograma, pegar os links também das lives pelo YouTube. Todas essas informações vocês encontram no meu canal do Telegram, tá? O link tá no meu perfil do Instagram. E sobre o que vai ser a nossa live de hoje? Nossa live de hoje vai ser sobre a sessão do Writing. Deixa eu ver aqui, tá ativo aqui já? Já tá rodando, peraí. Tá live? Tá live, tá. É sobre a sessão do Writing do TOEFL e eu vou falar para vocês, vou passar para vocês cinco passos que, ao colocar esses passos em prática, você vai bombar no Writing. São cinco passos que precisam ser levados em consideração na sua preparação. São passos fundamentais para quem quer ir bem na sessão do Writing, tá? E lembrando a vocês que semana que vem vamos ter uma semana com vários conteúdos especiais da semana do workshop gratuito, tá? Então a gente vai ter live mão na massa, a gente vai ter material para download em PDF, teste de nivelamento, um monte de coisa para os inscritos no workshop. Então, se você tem interesse em participar dessa semana de conteúdo gratuito, o link para participar está no meu canal está no meu Instagram, tá? É 100% gratuito, é só se inscrever ali. Boa noite, Thiago, tudo bom? Então vamos lá, gente, vamos começar. Para quem não me conhece, meu nome é Paula Frazão, eu sou criadora do Método TIP, um treinamento 100% focado em te ensinar estratégias e técnicas de prova para você poder dar um salto no seu score do TOEFL com o inglês que você já tem. Essa live de hoje tem vários slides. Quem quiser acompanhar pelos slides, clica aí, olha, tá, não é clicar em cima, né? Vê aqui no Instagram, pega aí o link do YouTube para vir para o YouTube, tá? Então vamos começar aqui, eu vou compartilhar a tela com você com vocês dos slides. Deixa eu ver aqui porque que não está entrando o meu. Foi. Foi. Tá. Vamos lá, vou compartilhar aqui a tela com vocês. Dos cinco passos, tá? Então vamos lá, pessoal, tomem nota aí, são cinco passos. Eu vou falar para vocês cinco como. São cinco como que você precisa se perguntar. E aí eu vou apresentar como vocês de fato colocarem isso em prática, tá? Então são cinco passos que juntos vão te fazer ter uma preparação nível top score. O primeiro passo é você se perguntar como é a prova. Como é a estrutura da prova? Eu vou responder aqui para vocês, eu vou mostrar isso para vocês. O segundo passo qual é? Como traçar uma meta para o meu caso em específico, uma meta realista, atingível, mensurável, tá? O segundo passo é como traçar uma meta. Vou te ensinar isso aqui também. O terceiro passo é entender como você é pontuado. Como que a sua prova é pontuada? O que que joga a sua pontuação para cima? O que que joga a sua pontuação para baixo? Vou falar aqui com vocês hoje das regras que norteiam essa sessão. Vou falar aqui com vocês dos rubrics, tá? O quarto passo é como atendo a essas regras. Então, primeiro, como são essas regras, né? E depois, como atendo a essas regras. E o quinto passo é como coloco isso em prática de forma consciente a aumentar o meu score, tá? Então nós vamos ver esses cinco passos aqui, um por um juntos, eles é um por um individualmente, e esses cinco passos são os passos que juntos vão te levar a um top score. Quem tá no Instagram, eu convido a vir para o YouTube. O link está fixado aí, tá, pessoal? Porque pelo YouTube vocês podem acompanhar com os slides, tá? Ou então pelo Facebook. Então vamos para o passo 1. Passo 1: como é a prova? Como a sessão do Writing é estruturada? Se você já sabe como é a sessão do Writing, continua aqui, porque esse é o passo 1. Os demais passos é. Como é a A prova? gente vai. Como a sessão Peraí, do deixa eu só. Writing é estruturada?
A gente vai ver os outros passos também, tá? Eu tô colocando um celular aqui para poder ver as mensagens de vocês, porque Você quando. já sabe como Eita, é essa sua eita! imagem, continua Porque aqui. quando eu tô mexendo nos slides, eu não consigo ver as mensagens de vocês. Então, eu coloquei um outro celular aqui para poder ver. Então, vamos lá, eu vou compartilhar a tela aqui com vocês de como é a sessão do Writing. Vamos lá, deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Pronto. Entramos aqui, deixa eu ver se vocês estão vendo. Então, eu vou aumentar para ficar para vocês poderem acompanhar maiorzinho, tá? Pessoal do Instagram, vem para o YouTube. O link está aí fixado. Então, vamos lá, pessoal. São duas questões na sessão do Writing. Eu vou apresentar aqui para vocês a primeira questão. E é muito interessante quando você vai para a prova já sabendo as telas que vão aparecer para você, já sabendo o que que vai acontecer para você. Assim você não é surpreendido no dia da prova, né? Então, a primeira tela que aparece para você é uma tela com o texto. A questão 1 do Writing, são duas questões no Writing, tá, pessoal? São só duas redações. São duas redações em que você não vai escrever, você vai, na verdade, digitar a sua resposta. E você vai fazer isso no computador, tudo pelo computador. E aí as telas vão trocando para você. Então, o que eu vou te explicar agora é a sequência de telas que aparecem no dia da sua prova para a questão 1 do Writing. É muito importante que você vá para a prova já preparado para o que vai acontecer, a sequência toda. Então, a questão 1 do Writing é uma questão que a gente chama de Integrated Writing, porque ela exige que você junte informações de mais de um material na sua resposta. Ela não é uma questão de livre criação. Você não vai escrever uma redação na sua cabeça, você não vai criar o conteúdo dessa redação. O conteúdo dessa redação é de reprodução de conteúdo. Conteúdo proveniente de onde? Do texto que você vai ler e do áudio que você vai ouvir. Então, qual é a sequência de telas que vai aparecer para você? A primeira tela, pessoal, aqui do Instagram, o link para vocês conseguirem ver os slides está aí embaixo. Olha, copia isso aí e vem para o YouTube para vocês conseguirem visualizar os slides. Então, a primeira tela que vocês vão ver é essa superior aqui, que vai ter o texto que vocês vão ler para poder fazer a redação. Depois vai sair essa tela e vai entrar uma foto, uma imagem de um professor. Esse professor vai dar uma aula, tá? Só vai ficar a imagem dele, vocês vão ouvir o áudio. E por fim, vem a terceira tela, sai a tela do professor, vem a terceira tela, que é de um lado o texto. Esse texto volta, tá vendo? É o mesmo texto. Ele tá aqui, ele volta para cá, volta a aparecer, você vai ter acesso a ele de novo. E do outro lado é onde você vai digitar a sua redação. Então, como é que são os tempos de prova? Quando aparece o texto, vai aparecer um relógio na tela. Você vai ter 3 minutos para ler esse texto e fazer anotações. Em seguida, quando acabar o tempo de leitura, vai entrar essa tela da imagem do professor. E aí são mais ou menos 2 minutos, tá, de duração esse áudio que vai ser tocado. E enquanto você ouve, você precisa fazer as suas anotações. Esse áudio você não consegue dar pause, esse áudio você não tem acesso à transcrição, você não pode pedir para tocar de novo. É uma única vez o áudio sendo tocado, uma única vez, e nessa uma única vez que você ouve o áudio, é a sua oportunidade de fazer anotações. Então, nesses 2 minutos, você vai ouvir a aula do professor e ao mesmo tempo fazer anotações. Depois, terminada a aula do professor, vem a terceira, o terceiro, a terceira tela, né? Que por fim é a tela da sua redação. Nessa tela, você vai ter novamente acesso ao texto e agora você vai ter então um total de 20 minutos para digitar a sua redação. Então, esse tempo de 20 minutos é para você ler. É para você, planejar o que você vai escrever, escrever e revisar, tá? Então, aqui na questão 1 do Writing, você tem aí aproximadamente um total de 25 minutos, é o tempo total, né? Somando tempo de leitura de texto, tempo para vocês ouvirem a aula e o tempo para vocês fazerem a redação. Mas o tempo da atividade mesmo, o tempo da redação,
é de 20 minutos, tá? Como é que é a última tela? Então, eu ampliei aqui para vocês a última tela. A última tela é igual essa aqui que vocês estão vendo. Quem está no Instagram não está vendo, então convido vocês a virem para o YouTube, está fixado aí, tá? O link do YouTube para que vocês possam ver os slides que eu fiz. Então, a parte superior aqui vai ter as instruções da questão. E são sempre as mesmas, pode estar escrito um pouquinho diferente, mas é basicamente sempre igual. Ela vai falar que você tem 20 minutos para digitar a sua redação e uma redação eficiente entre 150 e 225 palavras. Está falando que já é um mínimo aí de número total de palavras. Então, aqui vai ter as directions, tá? Eu vou ler aqui para vocês. Essa aqui está meio embaçada, né? You will have 20 minutes to plan and write your response. You will be given a question about the topic and you will write 150 to 225 words. Word summary of the important points made in the listening part and explain how these points relate to those in the reading passage. You may write more than 225 words if you wish. Então é exatamente isso que eu falei. Tá falando que você vai precisar trazer as informações ali referentes ao texto e ao áudio e que você vai ter 20 minutos para fazer isso, tá? Embaixo aqui vai ter a pergunta, que por mais que ela varie, ela sempre pede a mesma coisa, que é para você fazer uma conexão entre o texto e o áudio. Aqui do lado vai ficar o áudio disponível, o texto disponível para você durante todo o período da sua redação. E do lado de cá é o lado que você vai fazer digitar a sua redação. Então, na tela você consegue ver na parte superior a contagem de tempo de 20 a 0. Então, você vai conseguir acompanhar o seu tempo de digitação, o seu tempo de prova. Fique muito atento a esse tempo, porque na hora que acaba, gente, é automático, tá? Acabou, acabou. Não importa se você ainda estava digitando, em que momento você estava, quando acaba realmente o tempo. Fecha e vai para a próxima questão. E a contagem de palavras, o próprio sistema faz essa contagem de palavras aqui, tá? Ela é feita na tela do computador. O número mínimo de palavras que ele informa aqui para você é de 150, é um número mínimo. Mas veja que ele escreveu aqui: You may write more than 225 words if you wish. Está escrito ali que você pode escrever mais, tá? Mas o número mínimo é de 150 palavras. Como é que é a próxima questão? Terminada essa questão, deixa eu só fazer um teste aqui de novo, pessoal, que eu quero poder ver o que Esse eu vocês. faço muito, é Eita, mais fácil. meu Deus do céu, não consigo. A gente vai. Não, testei isso aqui, não consigo ver as coisas que vocês escrevem para mim. Não funcionou. Não, tudo bem. Eu vou fechando aqui para ver o que vocês estão falando. Vou fechar aqui e voltar. Pera aí. Voltei. Pessoal, então vou fazer o seguinte: para ver as perguntas de vocês, eu tenho que fechar os slides, tá? Porque quando os slides estão abertos, eu não consigo ver. Então eu vou indo e voltando, tá bom? Vou fechar os slides para conseguir ver aqui, tá? Pera aí. Tá. André, vamos lá. Posso fazer anotações em uma folha normal? Boa pergunta. O que acontece? Atualmente a gente está com duas possibilidades de prova, tá? A gente chegou até um momento em que todos os centros aplicadores já não estavam disponíveis, e aí só tinha a versão em casa, que foi uma versão nova que surgiu por conta da pandemia e por conta do fechamento dos centros aplicadores. Atualmente, alguns centros aplicadores estão funcionando, estão operando normalmente. Você consegue essa informação no site da ITS. Então, quem quiser fazer a prova de forma presencial, entra no site da ITS para fazer a marcação da prova. E aí você vai ver várias opções ali de data. Só que o fato de estar aparecendo ali não quer dizer que o centro aplicador está operando normalmente, tá? Então, tem um atrasozinho ali entre a comunicação dos centros aplicadores e o site da ITS. Então, o que você vai fazer? Você vai ver, por exemplo, assim, respondendo aqui ao André. Você vai ver, por exemplo, assim, olha, dia 14 de agosto tem a prova em Copacabana, no Rio de Janeiro. Você não vai fazer a sua inscrição de cara.
Você vai pegar o telefone da instituição que aplica a prova em Copacabana, dia 14 de agosto, no Rio de Janeiro, e você vai ligar para lá. Liga para lá. Alguém atendeu? Maravilha. Mostra que pelo menos está aberto. Atendeu, você vai falar assim: olha, vocês estão de fato aplicando a prova? Vai de fato ter uma prova aí, dia 14 de agosto? Vai. Aí você paga e faz a sua inscrição, tá? E aí você consegue fazer no centro aplicador. Façam assim. Para vocês que querem fazer num centro aplicador presencialmente, façam dessa forma. Como é que é no centro aplicador? Quando você chega para fazer a prova, eles fornecem material para anotações. Você não vai poder usar o seu próprio material. Então, você recebe aí, normalmente, três folhas de papel e dois lápis, tá? Isso aí é uma média geral que o pessoal passa. E aí, você vai poder fazer as suas anotações nesse papel. Ah, Paulo, e eu que tenho a Home Edition marcada? Home Edition é a versão em casa do TOEFL, que vai até dia 30 de setembro. Você que está com a versão Home Edition em casa, você não vai poder fazer suas anotações em papel e lápis. Você vai precisar comprar um quadro branco, com canetinha e apagador, e vai ser nesse material que você vai poder fazer as suas anotações, tá? Lembrando que as anotações você só pode fazer durante o período de prova, não pode sair com as anotações, levar para casa, e você tem que apagar tudo. Se for em casa, no quadro, você tem que apagar, e se for no centro aplicador, você tem que devolver para o funcionário, tá? Não conta ponto para absolutamente nada essas anotações, tá certo? Então vamos lá. O Roberto Abreu está perguntando: toda a capital tem um lugar para fazer presencial? Tem que entrar no site da ITS e confirmar, tá? Tem diversos locais nas principais capitais do país. Você entra no site da ITS, coloca o nome da sua cidade lá. Se não tiver na sua cidade, ele vai procurar o local mais próximo, tá? A Jamile, tem que pagar a prova na hora da inscrição? Sim, tem que pagar a prova na hora da inscrição. A Home Edition você paga antes de escolher a data, e na presencial você paga depois, tá? Você paga depois de escolher a data, mas sim, você paga a inscrição de 215 dólares. Então tá, então olha só, eu passei aqui para vocês como é que é a questão 1 do Writing. Vamos ver como é que é a questão 2? Vou voltar para os slides, tá? Vou voltar aqui para os slides e ver se vocês estão vendo. Vou botar aqui. Foi. Voltando para os slides. Essa aqui é a segunda questão do writing e ela também é a última questão da prova, tá? É a última questão, você já chega aqui razoavelmente cansado, né? Essa questão é uma questão livre. É uma questão de criação de conteúdo. O que é criação de conteúdo? Ela é livre. Ela não depende de texto, não depende de áudio, não depende de nenhum conhecimento seu de nenhuma área em específico. É simplesmente uma redação onde vai ser pedida a sua opinião sobre algum tema. Então, o tipo de enunciado mais comum, que mais cai, é o tipo agree, disagree. Vai perguntar se você concorda ou discorda de uma afirmação que vai ser colocada logo abaixo. Então, aqui um exemplo aqui. Do you agree or disagree with the following statement? E aqui embaixo tem o statement, né? Use specific reasons and examples to support your opinion. Então, é basicamente isso aqui. Tem outros enunciados? Tem vários outros, tem diversos outros. Esse aqui é o que mais cai, tá? Esse aqui é o que mais cai. Aqui em cima sempre você vai encontrar as instruções, que por mais que seja escrita de diversas formas diferentes, basicamente diz sempre a mesma coisa. Read the question and answer the topic. You have 30 minutes to plan, write and revise your essay. You should write at least 300 words. Então você tem que escrever pelo menos at least 300 words, pelo menos 300 palavras, tá? É o número mínimo de palavras. E aí, aqui em cima, no canto superior esquerdo, você vai ter um relógio fazendo a contagem regressiva dos 30 minutos. Aqui você vai ter um contador de palavras na tela da prova. Então, como você sabe que você tem que atingir pelo menos 300 palavras, você não tem que se preocupar em ficar contando. Vai ficar contando aqui automaticamente para você. Então, esses 30 minutos são para você ler, digitar e revisar a sua redação, tá? Então, são duas questões. Essas aí, esse é um resumo da estrutura dessas duas questões, tá? Então,
Esse passo foi qual? Esse passo foi a resposta do como é a sessão do writing. Então, agora você já sabe que são duas redações, que a primeira é sobre o conteúdo de um texto e um áudio, e que a segunda é a sua opinião sobre um tema, beleza? Como é que é a próxima pergunta que você precisa se fazer na sua preparação para você realmente fazer uma preparação adequada e bombar no writing? O próximo passo é você estabelecer uma meta e saber a distância entre o ponto em que você está e essa meta em que você almeja atingir, que você quer chegar. Então, deixa eu botar aqui para vocês. A sua meta, ela precisa ser realista. Para ela ser realista, ela tem que ser compatível. Ela pode ser compatível com seu nível de inglês e você fazer essa meta num curto espaço de tempo. Por exemplo, eu sou nível intermediário de inglês, quero uma nota de nível intermediário de inglês e vou me preparar em 1 mês. Ok, meta compatível, realista. Agora, eu sou nível iniciante de inglês, quero uma nota de nível avançado de inglês e vou me preparar em 1 mês. Não está compatível isso. Então, quando você traça uma meta, você começa a entender o seu tempo de preparação, a distância que você está. Então, quando você tem noção da nota que você precisa tirar e em que momento você está, você começa a compreender como é que tem que ser a sua preparação. A pergunta mais frequente que eu recebo é: Paulo, será que eu consigo essa nota? Paulo, quanto tempo de estudo eu vou precisar para atingir essa nota? Como é que eu me preparo para essa nota? E essa resposta, ela vai ser diferente para cada pessoa. Vai depender do seu momento, de onde você está, para onde você vai. E essa clareza você tem aqui, agora, nesse passo 2, onde você vai traçar uma meta. E se o seu nível de inglês não está compatível com a nota que você precisa tirar, o que você precisa fazer é tornar essa meta realista, aumentando o seu tempo de estudo. Não está compatível para 1 mês de treinamento, mas para 1 ano, sim. Por que não estaria? Então, quando você traça uma meta, você tem aquela visão ampla do ponto em que você está, para onde você vai e como chegar de um ponto a outro. Então, é justamente no workshop da semana que vem, na aula 2, vocês vão ter a oportunidade de fazer o mapa da preparação. Então, vocês vão fazer um teste de nivelamento, vão ver bem certinho o nível de inglês de vocês, o atual nível de inglês de vocês, e com isso, vocês já conseguem ter clareza quanto a várias questões do processo de vocês, tá? Então, participem, todos participem, tá? É gratuito, o link tá no meu perfil do Instagram. Participa, começa semana que vem, dia 17 de agosto, e na aula 2 você vai fazer o mapa da preparação. O que eu quero passar aqui para você agora são as informações de compatibilidade de nota nessa sessão e nível de inglês. Então, pega aí papel e lápis para você anotar, para você ter quando você fizer o seu simulado na semana que vem, você já ter noção. Poxa, eu tô longe, eu tô perto, como é que eu tô? Vamos lá. Então, uma nota entre 7 e 12, a sessão do writing vale 30 pontos, tá? Uma nota entre 7 e 12 é compatível com nível iniciante de inglês, tá? Uma nota entre 13 e 16 é compatível com o nível intermediário de inglês, intermediário 1, tá? É o nível B1 de inglês, ok? Uma nota entre 17 e 23 pontos é compatível com o nível Upper Intermediate, que é o nível intermediário 2, é o B2 de inglês. E uma nota entre 24 e 30 pontos é compatível com o nível avançado de inglês. Agora, a questão é a seguinte: você sabe que nota você precisa tirar? Você já estabeleceu uma meta para você? Porque a partir do momento que você estabelece uma meta, por mais que não seja uma exigência da instituição, vamos supor aqui que você queira fazer a prova para tirar 80 pontos para uma bolsa de estudos que exige 80 pontos. Mas essa bolsa, ela não exige um mínimo na sessão do writing. Ela simplesmente pede 80 no total. O que você vai fazer? Você vai pegar esses 80 pontos e dividir pelas sessões da forma que for mais alinhada com seus pontos fracos e seus pontos fortes e seu nível de inglês. Então, vamos supor que você decidiu tirar ali, você fala assim: ah, eu escrevo bem, eu vou colocar como meta
24 pontos no writing, porque eu escrevo muito bem, eu vou colocar 24 pontos no writing. Só que aí, quando você tirou da sua cabeça, ah, dos 80, peraí, eu escrevo muito bem, eu vou botar 24 no writing. E você põe lá 24 no writing porque você acha que você vai mal no speaking, e aí joga o speaking para baixo, joga o writing para cima. Aí você botou 24 como meta no writing, aí você vem para essas informações que eu te passei agora, para essa tabela, e você fala assim: caramba, mas eu botei como meta 24. Meta 24 é avançado. Eu não sou avançado. Eu sou intermediário. O que que você faz? Não, eu vou ver aqui. Peraí, eu sou qual nível? Ah, não, eu sou nível B1, eu sou intermediário 1. Uma meta adequada para mim é entre 13 e 16. Caramba, já não vou botar 24. Ou então você vai ver que você pode botar os 24. Eu sou nível C2 de inglês, sou avançado, posso botar 24. Então, você precisa ter clareza nesse momento inicial para você saber para onde você está indo, saber qual é o seu destino, saber suas necessidades, saber o seu tempo de preparação, tá? Então, esse passo é fundamental para que você tenha clareza com relação a todo o seu preparatório, todo o seu processo de preparação para a prova. Então, o passo 1 foi como é a prova, o passo 2 é como traço uma meta. Deixa eu ver as perguntas que vocês estão mandando aqui para mim, peraí. O Bruno aqui, Paula, não estou no Brasil e preciso muito assistir o workshop da semana que vem. Nesse horário aqui, estou indo para o trabalho e não consigo acompanhar. Consegue liberar de uma outra forma? Gente, o workshop ele vai ter aulas gravadas e aulas live, como essas aqui. As aulas gravadas, elas ficarão disponíveis a semana toda, que vão ficar do dia 17 até o dia 23. As aulas vão ficar disponíveis do dia 17 ao dia 23. As lives não. As lives serão ao vivo, às 21 horas, igual esse horário aqui. E as lives da semana que vem não ficarão gravadas, tá? Então é só para quem estiver ao vivo mesmo, tá bom? O Rodrigo Esteves está perguntando: Paulo, onde encontro informações sobre o tipo de quadro que posso usar na prova Home Edition? Você encontra no site da ETS, que é www.ets.org, e você encontra também nas lives que eu vou fazer da semana que vem, tá? Vou fazer uma live sobre Home Edition, tá bom? E aí eu vou passar essas informações para vocês, tá? Então vamos lá. Próximo passo, pessoal. Próximo passo é o que eu acho mais engraçado no mundo, na face da Terra, é como uma pessoa vai para uma prova sem saber como é que é pontuado. Isso eu acho até uma loucura, assim. É inacreditável a quantidade gigantesca de pessoas que vai para o TOEFL sem saber como é pontuado, sem sequer saber que existem critérios de correção para a prova, para cada sessão, para cada questão. A pessoa não sabe. Ela vai se preparar como para o raio da prova se você não sabe quais são os critérios de correção? O que que joga a sua pontuação para cima? O que que joga a sua pontuação para baixo? Se você não sabe como é que é o funcionamento da prova. Gente, isso para mim é assim, tipo, loucura. Esse passo aqui é um passo básico, importantíssimo, e simplesmente ninguém sabe, ninguém fala, negligenciado. Nos cursos tradicionais, ninguém nem fala sobre isso. E anota aí, anota que isso é vital. O que que é isso que eu estou falando? São desses documentos aqui. Esse aqui é do material do professor com treinamento da ITS, tá? Então, esse aqui é do professor, que eu recebi no treinamento direto que eu fiz com a ITS. Mas esse material você encontra disponível para baixar no site da ITS. O nome desse material é Rubrics, Rubrics. Aqui são as regras de pontuação da sua redação, né? Então, como é que você pode fazer uma redação se você não sabe o que você está fazendo? Como é que você vai fazer uma redação se você não sabe o que é esperado de você e quais são os critérios de correção? Isso aqui é básico, isso aqui é fundamental, isso aqui é um passo que você precisa focar, e é o passo 3, que é como sou pontuado. É você ter acesso a esse conteúdo aqui. Rubrics no site da ETS, tá? Já compartilhei diversas vezes no meu canal do Telegram também, tem lá também no meu canal do Telegram, tá? Então, nesse passo aqui é você pelo menos fazer uma leitura de como a sua prova, de como a sua redação é pontuada. E aí, de acordo com isso, vem o próximo passo. Porque não basta você ler isso aqui. Você precisa saber o quê? Saber aplicar isso aqui.
saber atender a esses critérios. O passo 4, o passo 3 era como sou pontuado. É aquele passo em que você toma consciência de como você é pontuado. É o passo da teoria. Você leu, entendeu. A teoria você leu, entendeu. O passo 4 é a prática. Beleza, eu sou pontuado assim. São esses os critérios. Como é que eu ponho isso em prática? Como é que eu utilizo essas informações a meu favor? A partir de agora que eu leio isso aqui, como é que eu tomo as decisões com relação ao meu número total de palavras na redação? Como é que eu tomo, uma decisão com relação à divisão dos meus parágrafos? Como é que eu tomo uma decisão com relação à quantidade de exemplos? Como é que eu tomo uma decisão com relação a estruturação por dentro do parágrafo, como eu organizo a minha redação a partir do momento em que eu sei como eu sou pontuado. Então, esse próximo passo é justamente estratégias de prova. Para vocês terem uma ideia, para escrever a redação 2 do writing, são quase 70 aulas. Por que são quase 70 aulas? Porque a gente vem aqui. Nas regras, eu vou mostrar aqui para vocês no slide, vou ler aqui as regras, e a gente vai vendo como atender as regras. Não basta você conhecer as regras, você precisa saber atender essas regras. Isso aqui, gente, é o que acontece. Eu falo que é muito parecido com as regras do jogo de xadrez. Eu sempre trago o exemplo do meu filho, né? Meu filho, ele foi diagnosticado com altas habilidades, e com 3 anos de idade ele já jogava xadrez. 3 anos de idade, e a mãe aqui não sabe nem mexer uma peça, né? E aí eu falei assim: não, beleza, eu vou aprender a jogar xadrez, já que meu filho de 3 anos joga, eu vou aprender a jogar, né? Aí fui eu lá, peguei aquele livro que veio junto com o tabuleiro, explicando o movimento das peças. E eu li aquilo tudo, tá? Depois de eu ler, eu sabia fazer aquilo? Gente, desculpa. Ele tem altas habilidades, a mãe dele não tem altas habilidades. Eu li aquele bloquinho e fiquei olhando pro tabuleiro meia hora, assim, tipo assim, tá? Qual que vai para onde? Qual que faz o quê? Qual é a próxima jogada? Então, é a mesma sensação isso aqui. Você pegar isso aqui, ler 10 vezes e não saber o que fazer com essa informação, não adianta nada. Isso aqui é para ser lido e ser aplicado. Se você lê e não aplica, não serve para nada. Eu vou ler agora para vocês e vocês vão ver que não é tão simples assim. Eu acho que vai gerar a mesma sensação minha ao ler aquele livreto do jogo de xadrez. Porque usa um monte de palavras que a gente desconhece, um monte de termos. Fala para você fazer uma coisa, mas não fala como é que é para fazer. Vou ler aqui para vocês as rubrics, tá? Que são as regras do jogo. Como você é pontuado na seção do writing do TOEFL. Vou ler aqui para vocês, tá bom? Vou botar aqui na tela. Então, essa é a regra de pontuação da questão do tipo integrated, que é a questão 1, tá? The response at this level vamos lá, de novo. A response at this level successfully selects the important information from the lecture and coherently and accurately presents this information in relation to the relevant information presented in the reading. The response is well organized, and occasional language errors that are present do not result in inaccurate or imprecise presentation of content or connections. Então, olha só. Aí você lê aqui. The response is well organized. Tá. Precisa ser bem organizada. Como? O que que é ser bem organizada? Aí, aqui, outra. Do not result in inaccurate or imprecise presentation. Ok. O que que é não apresentar incorreta ou imprecisa a apresentação do conteúdo? O que que é isso? O que que é não atender às conexões? O que que é, ó, select the important information from the lecture. Ah, sim! Para eu pontuar, eu tenho que selecionar as informações importantes do áudio, certo? Quais são? Quais são? E aí você lê isso aqui, você sabe agora que você tem que selecionar as informações importantes do áudio, você sabe que você tem que responder com coerência, você sabe que você tem que trazer o que é relevante do texto, você sabe que você tem que organizar bem, você sabe um monte de coisa. Beleza, o que você faz com essa informação? Como é que você aplica isso? Não adianta saber isso na teoria.
O que vai fazer você usar essa informação a seu favor e dar um salto no seu score com o inglês que você já tem é saber atender cada um desses requisitos. Ok, como é que é fazer essa redação bem organizada? Como é que eu identifico a informação importante do áudio? Que informação é essa importante do áudio? Qual é a informação relevante do texto? Qual é a relação? Como é que eu faço the correct connections? Como é que eu faço essa correlação entre eles? Então, você está vendo que você fazer isso aqui é a grande sacada? Você saber como colocar isso em prática é a forma que você vai fazer para dar um salto no seu score com o inglês que você já tem? Quando você começa a entender como atender isso aqui, você chega até um molde de redação que pontua melhor. Um molde de redação que faz tudo sozinho que ele fala aqui. Então, essa aqui é a regra de pontuação da redação 1. Vamos ver a regra de pontuação da redação 2? E olha que interessante que eu marquei em vermelho que vocês estão vendo aí na tela. Occasional language errors. O que que ele fala? Que é possível você tirar a pontuação 5 na redação, mesmo tendo erros de inglês. Mas não é possível você tirar a pontuação 5. Se você for continuar lendo aqui, você vai ver que não é possível você tirar a pontuação 5, que é a pontuação máxima, se você não fizer as corretas correlações entre texto e áudio. Se você não fizer a entrega certa, a correlação certa, a conexão certa entre texto e áudio, o seu inglês pode ser perfeito e você não pontua 5. Você pode sim cometer erros de inglês, mas fazer a conexão perfeita e pontuar 5. Nesse momento, o que você acabou de descobrir é que é possível uma pessoa com menor nível de inglês pontuar mais do que uma pessoa com maior nível de inglês, desde que a pessoa com menor nível de inglês tenha atendido a esses critérios. Por exemplo, tem duas pessoas, uma de nível avançado, uma de nível intermediário. A pessoa de nível avançado escreveu a redação com inglês perfeito, mas ela não anotou a parte importante do texto, não anotou a parte importante do áudio, fez a conexão errada, não seguiu esse espaço aqui. A linda redação dela, não tem erro nenhum, tá maravilhosa, nível avançado, mas ela não atendeu a esses requisitos e não atendeu o enunciado. E aí, esse aluno aqui de nível intermediário cometeu erros de inglês, existem erros e erros, então ele cometeu erros que não impactaram na clareza da redação dele, ele sim cometeu erros, mas não erros graves. Mas ele atendeu exatamente ao que o enunciado pedia e atendeu exatamente aos critérios de pontuação. Esse aluno de nível intermediário pontua mais do que esse de nível avançado. É esse nível de consciência que eu quero que você tenha. Que essa prova, ela é de inglês, sim, mas ela tem moldes próprios, ela tem uma estrutura própria, um padrão próprio, em que o aluno que consegue ir para a prova atendendo esses requisitos, entendendo esses padrões, ele consegue pontuar mais com o próprio inglês que ele já tem. É que nem acontece com o Enem, é que nem acontece em concurso público. Redação para o Enem, você precisa conhecer o modelo da redação do Enem. Redação para a banca CESP de concurso público, você tem que compreender o modelo de redação da banca CESP. Redação da banca ESAF, você tem que compreender o modelo de redação da banca ESAF. E provas também. Essa é uma prova padronizada que tem um modelo que vai atender esses requisitos aqui. Quem entrega dentro desse modelo pontua mais do que quem não entrega. Fato. Fato, não tem como. Se uma pessoa entrega uma redação atendendo aos requisitos de pontuação, ela vai pontuar melhor. Isso é fato, não é inquestionável isso. Se você atende a esses critérios, você vai pontuar melhor do que quem não atende a esses critérios. Então, aqui a gente vai ver os critérios de pontuação da questão 2, da próxima questão. E olha só o que eu envolvi ali. Eu envolvi a palavra, eu envolvi all. All é tudo. Então, para você tirar 5, que é a pontuação máxima na questão 2 do writing, você tem que atender a esses quatro itens aqui, tá? Você tem que atender aos quatro. Então vamos lá. An essay at this level largely accomplishes all of the following. Eu vou ler aqui porque eu tô sem óculos. Vamos lá. Effectively addresses a topic and task. Tá, como que você faz isso? Como que você atende de forma correta
ao tema central, ao enunciado como. Só está falando que você tem que fazer isso. Effectively addresses a topic and task. Is well organized and well developed, using clearly appropriate explanations, exemplifications, and or details. Então, ó, well organized, tá? O que que é well organized? É muito abstrato isso. Tá bem organizado. Para mim, de repente, a minha tá bem organizada, para você não tá bem organizado. O que é uma redação bem organizada? O que é uma redação bem estruturada? O que é uma redação clara? O que são exemplos e explicações apropriadas? Percebe? Para você atender isso aqui, você tem que ir mais a fundo, tem que ir mais além. Ó, displays unity, progression and coherence. O que que é unity? Como é que eu vou display unity na minha redação? O que que é progression? O que que é coherence? Como é que eu faço isso? Continuando aqui. Displays consistent facility in the use of language, demonstrating synthetic variety, appropriate word choice and idiomaticity, though it may have minor lexical or grammatical errors. Tá, o que que é consistent facility in the use of language? O que que é lexical or errors? O que que é lexical errors? O que que é word choice? Então, de que adianta você ler isso aqui e não saber o que fazer com isso? O que você precisa fazer para pontuar melhor é ler isso aqui e aplicar isso aqui. E não é através de dica de YouTube que você vai aprender a aplicar isso aqui. Isso aqui é método. Isso aqui, cada linha dessa, cada ponto desse é método. Você não encontra essa informação toda esquematizada para você, cada passinho desse. E é o que acontece hoje. São pessoas se preparando para a prova com dicas. Pessoas e mais pessoas se preparando para a prova com dicas. E aí você vai para a prova com seu inglês maravilhoso, escreveu uma redação linda, tirou uma nota baixa, não atingiu a sua meta e não compreende por que isso aconteceu com você. Eu vou te explicar agora por que você se preparou com dicas. Para você tirar um top score, para você se diferenciar, você precisa ir para a prova com esse nível de conhecimento. Você precisa saber como é que é o funcionamento da prova, como atender os requisitos de pontuação da prova e saber o que que joga a sua pontuação para cima e o que que joga a sua pontuação para baixo. Paula, onde eu encontro essa informação? Essa informação, gente, como todas que eu sempre compartilho aqui com vocês, o local de vocês irem, se informarem, fazerem pesquisas, é sempre no site da prova. O site oficial da prova é www.ets.org. Mas está fácil de entender isso lá? Está organizado de entender isso lá? Está esquematizado para você? Não está. É uma verdadeira loucura, é um chapéu de mágico, uma sopa de letrinha. E organizar isso de forma eficiente requer tempo, tá? Para vocês terem uma ideia, essa questão 2 do Writing são mais de 60 aulas, são quase 70 aulas no treinamento, e na questão 1 são mais de 20 aulas. Por quê? Porque você vai ponto a ponto aprendendo a fazer a redação. E aí, como é que é o ensino hoje tradicional preparatório para o TOEFL? O foco é só no inglês. Vocês viram aqui que está escrito, olha, an essay at this level largely accomplishes all, gente. São todos esses tópicos, são todos esses pontos aqui. E o foco hoje dos treinamentos para o TOEFL, dos preparatórios para o TOEFL, o foco é apenas o seu inglês, que é o último lá. Displays consistent facility in the use of language. Ou seja, aí você tem que atender esses 4 pontos e só atende um. E ao só atender um, você acha que você vai se dar bem na prova. Ai, meu inglês está excelente. Mas está escrito ali um só ou está escrito all? Está escrito que você precisa one of the following ou está escrito all of the following? Aí você está se preparando com só esse um. Inglês, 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 gramática, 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 inglês, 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 gramática. E está achando que está arrebentando. Só que olha só, a sua pontuação é baseada em 4. Em 4 pontos. E você está só nesse aqui. A vida toda só nesse aqui. E os outros 3? E os outros 3 pontos? Completamente abandonados. E aí você escreve uma redação com inglês perfeito. Totalmente fora dos padrões da ETS, totalmente fora dos moldes da ETS, totalmente fora dos moldes da prova, e aí não atendendo o enunciado, não atendendo os requisitos de pontuação, e aí se frustra, não entende por que que não se saiu bem na redação, não entende por que não fez uma boa redação, por que não pontuou bem. Porque você tinha que atender all of the following, todos esses pontos aqui.
e o foco foi só no seu inglês. E aí o que acontece? Acontece isso aqui. Eu trouxe aqui um exemplo para você ver. Essa aluna aqui, a Vládia, ela tinha um ano que ela fazia redações com uma professora particular de inglês. Ela falou para mim que fez mais de 30 redações em inglês, corrigidas pela professora de inglês, uma excelente professora, que corrigia todos os erros gramaticais dela, assim, lindamente. Só que são quatro pontos, né? E o foco dela era em um só. E o que aconteceu? Ela fez a prova 5 vezes e não conseguia elevar a pontuação dela de jeito nenhum. Ela tirava 16, 16, 16, 16, 16. Ela entrou para o treinamento, aprendeu a aplicar isso aqui, aprendeu a entender isso aqui. E o que que aconteceu com ela? A nota dela subiu de 16 para 22 pontos e ela não estudou inglês. Aí ela me mandou essa mensagem aqui. Que subiu de 16 para 22. O seu curso é F, pontinho, pontinho, pontinho. Subiu de 16 para 22 sem estudar inglês. Essa aqui, a primeira prova dela ali, olha, gente. Olha o writing. A primeira que eu te mandei, a primeira nota que eu te mandei foi 14. E ela tirou 26 sem estudar inglês. 12 pontos a mais com o inglês que ela já tinha. Esse aqui. O David tirou 29 no writing, gente, praticamente gabaritou o writing. E recebeu uma mensagem de um aluno que praticamente gabaritou o writing e fala assim para você: essa nota do writing não seria possível sem o seu método genial. Não tenho dúvidas disso. Um aluno que tirou 29, você recebeu uma mensagem dessa, não tem preço, né? Aqui é a Nicole. Consegui até fazer um parágrafo com 200 palavras e sou péssima em redação. Aqui outra. Não estou nem na metade das aulas do Independent Writing. Já aumentei 100 palavras, mesmo sendo professora de inglês. Mesmo sendo professora de inglês. Eu acho muito bacana trazer esse exemplo aqui, porque essa professora de inglês, que eu tenho uma honra enorme de ter como aluna, ela entendeu que são quatro pilares, né? São quatro pontos. Um ela dominava, um era o inglês dela, faltavam os outros três. E ela teve a humildade, a sabedoria de reconhecer que ela precisava dessas outras informações específicas de prova para dar um salto no score dela. E para mim é uma honra ter um feedback desse vindo de uma professora de inglês que está fazendo treinamento. Aqui, outro aluno. Sua técnica sanduíche é perfeita. Eu fiz 320 palavras. Só nessa parte, 320 palavras só no supporting detail, que é uma parte da redação. Então, por que que eu trouxe esses slides aqui para vocês? Porque eu quero trazer para vocês a consciência de que não basta inglês para você fazer uma boa redação. Gente, não basta. Vocês viram aqui, eu trouxe para vocês esse documento oficial da ITS. Tá escrito aqui, não sou eu que estou falando. Você pode baixar isso aqui direto do site da ITS, entra lá e baixa. Você pode baixar isso aqui também do meu canal do Telegram. Vocês vão ver que não é apenas inglês. Você, inclusive, pode pontuar a pontuação máxima, mesmo que você cometa erros de inglês, mas desde que você não cometa os demais erros que estão aqui como essenciais para que você pontue melhor. Então, esse passo aqui, o passo 4, que é como atendo às regras de pontuação, ele é fundamental. Ele é fundamental. Não vá para a prova no escuro, achando que basta você escrever ali 300 palavras, dá enter, e você vai pontuar bem. Existe um molde que pontua melhor. Você pode sim pontuar mais com o inglês que você já tem. E agora eu vou para o último passo. Então, a gente falou, só recapitulando aqui, vamos falar de cinco passos, falamos de quatro. Passo 1, entender como é estruturada a sessão do writing. A gente viu isso. Passo 2, entender como fazer uma meta realista e assim você entender o seu tempo de estudo, como se preparar e tal. O passo 3, entender como você é pontuado. Leia, leia 100 vezes, 1.000 vezes, leia como você é pontuado. E o passo 4 é aplicar isso na sua prova. É aplicar, fazer a prova da forma correta, conforme
Tá escrito ali conforme você tem que atender ali. E o passo 5? O passo 5 é treino, gente. Não adianta você saber teoria sem prática. Então agora eu vou passar para vocês várias dicas assim de como melhorar a pontuação, já trazendo informações dali, coisas aplicáveis para vocês, para que vocês possam já terminando aqui essa live, já colocar essas informações em prática e já conseguir melhorar a nota de vocês com o inglês que vocês já têm, tá? Deixa eu ver aqui as informações de vocês. Olha, Gustavo, fiz um essay. Ah, que maneiro, que legal. Aqui a Maitê tá falando, como todas as provas que não medem conhecimento. Na verdade, tem algumas pessoas que acham que não está medindo conhecimento. Ela está medindo conhecimento, Maitê, só que ela não está medindo um conhecimento só. Ela não está, o TOEFL, ele não está medindo apenas o seu inglês. Ele está medindo a sua velocidade de leitura, ele está medindo a sua administração de tempo, ele está medindo o seu poder de argumentação, ele está medindo várias habilidades ao mesmo tempo. E é justamente por acreditar que a prova está medindo apenas o seu inglês que você acaba se preparando de forma incompleta para a prova. A prova não está medindo apenas o seu inglês. E ao você entender que você não está sendo avaliado apenas com relação ao seu inglês, você foca também em outras habilidades que estão sendo cobradas em prova e que você precisa estar com elas em dia. E é assim que você dá um salto no seu score com o inglês que você já tem, tá? Vamos aqui para o passo 5. O passo 5 é você colocar em prática essas informações que eu passei de forma a melhorar o seu score com o inglês que você já tem. Então, eu vou trazer aqui algumas dicas para vocês, tá? Cinco, quatro dicas aqui com relação à questão 1 do writing e quatro dicas aqui com relação à questão 2 do writing. Vamos lá. Quem viu que na questão 1 do writing tinha uma pegadinha já de cara no enunciado? Quem viu? Quem já me viu falar sobre isso, não fala, tá? Quem viu que no enunciado que eu li aqui para vocês, do enunciado da questão, tinha uma pegadinha. Quem viu? Quem pode falar aí comigo da pegadinha que estava no enunciado da questão? Provavelmente muitos já caíram. Tem uma pegadinha no enunciado da questão do writing. Quem viu? Fala aí para mim se alguém viu. Vou mostrar aqui para vocês então. Vamos lá. Vou mostrar aqui para vocês a pegadinha. É isso que eu falo, que joga a sua pontuação para cima e joga a sua pontuação para baixo. Aqui, quem está vendo uma pegadinha aqui nesse enunciado? Quem está vendo uma pegadinha aqui nesse enunciado? Nas directions. You will have 20 minutes to plan and write your response. You'll be given a question about the topic. You will be given a question about the topic. You'll write 150 to 225 words. A word summary of the important points made in the listening part. You may write more than 225 words if you wish. Aqui, alguém viu uma pegadinha aqui? A pegadinha está aqui, olha, gente. You may write more than 225 words if you wish. Essa é a pegadinha. O que ele falou aqui nesse enunciado, eu vou traduzir para vocês. Ele falou assim, olha só. Você pode escrever uma redação meia-boca e entregar esse mínimo aqui de 150 a 225 palavras, tá? Você pode fazer isso, esse é o mínimo. Ou você pode fazer uma redação extraordinária acima da média, porque eu te autorizo a escrever mais de 225 palavras. Eu tenho certeza que a grande maioria que está aqui já caiu, ó, nessa pegadinha que está no enunciado. E você só sabe que é pegadinha depois que você começa a estudar a prova no detalhe. Então, se você entregou o mínimo nessa redação, em qualquer parte da prova, não espere o máximo. Se você está dentro da média ou abaixo da média, não espere um resultado acima da média. Se você não está fazendo nada além do que é esperado, não espere grandes coisas da sua nota. Está aqui entre 150 e 225 palavras, é o mínimo. Você é a pessoa do mínimo? Você é aquela pessoa que está sempre fazendo o mínimo solicitado? É isso que está vendo aqui. É aquilo que a Maitê falou agora, assim, ah, eu não estou sendo avaliada. Está. Aqui, a avaliação é, será que essa pessoa é a do mínimo? Será que essa pessoa aqui, ela que sempre faz um pouquinho, o mais ou menos?
Olha o tipo de avaliação que você está tendo nessa prova de forma indireta. Tem várias avaliações sendo feitas de forma indireta. Só que a pessoa que desconhece isso, ela está sendo avaliada e ela nem sabe que está sendo avaliada. E ela nem se preparou para ser avaliada com relação a essas outras habilidades. A pessoa que estuda estratégias de prova, ela sabe que ela está sendo avaliada com relação a essas outras coisas. E aí, ela não cai nesse tipo de pegadinha. Então, se você escreve uma redação de 225 palavras e dá enter, você acabou de cair na pegadinha do mínimo, demonstrar que você é o tipo de aluno que faz o mínimo solicitado e perdeu a oportunidade de demonstrar que você é capaz de fazer o extraordinário, que é ficar acima da média, escrever mais de 225 palavras. Essa foi a dica 1. A dica 2 é esse texto aqui do lado, né? Esse texto aqui do lado você vai precisar escrever. Você vai precisar escrever as informações relevantes desse texto. Só que o que muitas pessoas fazem? Copiam pedaços, frases, linhas inteiras desse texto. E aí, deixa eu te contar: existe um computador que faz um match entre a sua redação e esse texto. E quando dá match, e quando dá ali, olha, ele copiou uma sequência de cinco palavras, copiou duas linhas, quando dá match, a sua nota, ó, trrr, despenca. Mais uma pegadinha que você caiu, porque simplesmente desconhecia. Outra coisa, tem gente que faz aqui nessa redação, dá uma opinião. Ah, o texto fala tal coisa, o áudio fala tal coisa, a minha opinião sobre isso é tal. Gente, essa questão é uma questão de reprodução de conteúdo. A sua opinião não foi solicitada. Se você dá a sua opinião aqui, você está fugindo do tema e se dispersando completamente, fazendo o oposto do que é solicitado. De novo, cai numa pegadinha, de novo, cai a sua pontuação. São detalhes aqui e acolá que fazem a sua pontuação subir ou descer. Outra coisa, essa redação aqui, ela não precisa de uma conclusão. Daí a pessoa que não sabe disso, o que que ela faz? Ela toma um tempo que é precioso do restante da redação, de onde vem a pontuação dela, elaborando uma conclusão desnecessária. Não precisa de conclusão nessa redação aqui, é desnecessária a conclusão. E aí, o tempo que você fica escrevendo, elaborando uma conclusão, você poderia estar colocando esse mesmo tempo, essa mesma energia, fazendo a parte da redação que realmente vai contar pontos para você. Você percebe que é no detalhe que está o poder? Que é no detalhe que está o seu salto no score? Quando você desce no detalhe, você vai ganhando um ponto aqui, um ponto acolá e outro ponto acolá. E aí, a outra questão aqui também deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Ah, tá, não pode completar. Tá, outra questão aqui é: da onde vêm os seus pontos? Essa redação, gente, o foco principal da redação 1 do Writing é o áudio. Pensa comigo, se o foco da redação fosse o texto, por que o texto estaria aqui? O texto ele está aqui para pegar você. O texto ele está aqui para servir de isca para quem não sabe que isso é uma isca, para servir de armadilha para quem não sabe que isso é uma armadilha. A sua redação, mais de 80% dela é proveniente do áudio. O texto está ali só para te guiar, só para te orientar. Ele não está ali para você copiar nada, mas sim para você consultar. Então, saiba que a sua pontuação vem do áudio e não do texto. Eu acabei de te passar pequenas dicas simples que fazem com que você possa dar um salto no seu score com o inglês que você já tem, ou simplesmente, ao não atender elas, você despenca na sua pontuação com o mesmo inglês que você já tem. Vamos para a próxima redação, para eu passar as dicas também? Então, essas dicas que eu estou passando, tá, gente? São dicas para o passo 5, que é a prática consciente, tá? A prática consciente é você escrever redação do jeito certo de se escrever uma redação, aplicando essas dicas que eu estou passando aqui para vocês. Eu vou encerrar vocês aqui no Instagram e vou voltar, tá certo, gente? Deixa eu só fechar aqui. Com o pessoal. Tá, eu vou ver as perguntas de vocês enquanto eles estão entrando e a gente vem para as últimas dicas. Espera aí. Vamos lá.
A Jamila está perguntando se, você, se eu vou explicar com o que joga pontuação para cima e o que joga pontuação para baixo no workshop. Gente, eu falo sempre um pouco de tudo, tá? Então vocês viram aqui que eu já falei como jogar a sua pontuação para cima e o que joga a sua pontuação para baixo. Então é um conteúdo que vai nas lives, que vai no workshop e tá? É um conteúdo que eu estou sempre falando, tá? Aqui. Paula, vou fazer a prova em 9 de outubro, ou seja, tenho mais 2 meses de preparação. Como você me aconselha a organizar meus estudos nesses últimos 2 meses? Fundamental você assistir o workshop e aí você vai compreender exatamente o que precisa ser feito, tá? Inclusive, essa semana vai ter uma live sobre como organizar seus estudos. Participa, o cronograma tá no meu canal do Telegram, tá bom? Peraí. Aqui é a Vitória. Como faço só anotações necessárias do áudio? Pois é, isso é estratégia de prova, porque você precisa estudar o áudio para entender qual a parte importante dele, entender o que você precisa anotar, como você precisa anotar, como correlacionar as informações. E para quem quiser aprender a fazer isso, eu vou ensinar na semana que vem. Fique ao vivo comigo na live que a gente vai fazer questão de prova com estratégia. Então, essa questão 1 aqui do writing, a gente vai fazer juntos. Eu vou ensinar isso para vocês, tá certo? A gente vai fazer isso juntos. Então vamos lá. Vamos para a questão 2, as dicas, né? As dicas práticas. Vamos lá. Vou voltar aqui. Ai, gente, o nariz está coçando. Pronto. Então vamos lá. Dicas para a sua prática. Primeira coisa, perguntas que eu recebo. Paula, eu ouvi. Na, no Enem eu não posso escrever redação em primeira pessoa. Na minha tese de mestrado eu também não posso escrever redação em primeira pessoa. Então, o que que as pessoas acabam fazendo? Não escrevem o raio da redação do TOEFL em primeira pessoa. Gente, a redação do TOEFL tá bem ali assim, ó. Do you agree or disagree? Ela tá falando com quem? Do you. Ainda pergunta assim, olha, support your opinion. Gente, ela tá falando comigo, tá falando com você. Como é que você vai dar a sua opinião sem colocar a sua redação em primeira pessoa? E aí as pessoas que não entendem que tem um molde, que aqui é uma situação diferente, específica de prova, ficam pensando assim, ah, na minha tese de mestrado não podia, então não vou fazer. Ah, na minha prova do Enem eu não podia, então não vou fazer. Ah, no concurso público que eu fiz, eu não podia, então não vou fazer. Você não tem que comparar a redação com do TOEFL com outras redações. Você tem que entender como funciona, como a redação é calculada, como funciona, como atende, e fazer isso aqui. Não interessa como são as outras redações de outros lugares. Interessa como é essa redação aqui, dentro desse molde aqui, para atender esses requisitos aqui. Então, assim é para você escrever a redação em primeira pessoa. A outra pergunta essa questão ela vai perguntar para você a sua opinião. Até aqui tá assim, ó, do you agree or disagree, né? E assim, não tem opinião certa nem opinião errada. Você não vai pontuar mais porque você concordou ou pontuar menos porque você discordou. Não existe opinião certa e errada. Não existe assim, Paula, ai, será que eu deveria ter escolhido a opção A, a opção B, pontuar mais? Não, não é. O que pontua mais é a opção, a sua opinião bem defendida, bem embasada, com bons exemplos, com boa argumentação, com boa clareza. Não importa o seu posicionamento. Não importa a sua opinião, não faz diferença na sua pontuação, que lado você escolhe, o que você prefere, não faz diferença. O que faz diferença é a sua clareza e a sua forma de argumentar, tá? Então não importa qual lado. Dica 3. Aqui. Use exemplos da sua vida pessoal. Sempre que possível, tá? Então, sempre que possível, traga exemplos pessoais para a sua redação. Exemplos pessoais são extremamente bem-vindos nessa redação. E aí, novamente, as pessoas não usam exemplos pessoais, por quê? Porque acreditam que não podem escrever uma redação com informações pessoais. Acreditam que não podem escrever uma redação com a sua opinião. Não pode escrever com exemplos pessoais, e aí ela foge do modelo da prova. Era justamente isso que ela tinha que fazer para pontuar melhor, e ela não faz, tá? Então, eu falei aqui que tem que ser em primeira pessoa, que não tem certo e não tem errado, para você usar exemplos pessoais. E qual foi a outra que eu falei aqui com vocês? Ah, tá aqui. E essa
Essa redação precisa sim da sua conclusão. Então, percebe que quando você entende que uma redação é diferente da outra e uma redação pontua diferente da outra, aquela lá, a um, não precisava de conclusão. Essa aqui precisa sim de uma conclusão. Se você não tem uma conclusão nessa redação, essa redação está incompleta, ela não está atendendo aos requisitos. Então, percebe, gente, a importância de você conhecer o modelo da redação e como fazer para de fato atender aos requisitos que a ITS espera de você. Então, anota aí que você precisa colocar uma conclusão sim nessa redação. E a última dica aqui é: não use contrações. Não use contrações na sua redação. É um texto acadêmico, é um texto formal. Não use contrações. O que é isso aqui, gente? Eu estou no meio da minha tela. Sei lá. Não use contrações na sua redação, tá, pessoal? Isso desconta pontos, isso é um erro comum, isso desvaloriza a sua redação, tá? Então, eu trouxe aqui para vocês essas 5 dicas para que vocês possam implementar na sua prática consciente. Eu não sei o que é isso. Vocês estão conseguindo ver esse negócio que entrou aqui no meio da minha tela? Ou só eu que estou vendo? Parece que é árabe, sei lá, um texto em árabe. Sei lá, que texto é esse? Bom, entrou uma coisa aqui no meio da minha tela, tá? Olha aqui o André, é que nem na redação do Enem. Galera, tem alguma pergunta aí? Façam perguntas sobre o tema da live. E temos lives até o sábado, tá? Até o sábado agora. E na semana que vem as lives serão de conteúdo exclusivo. Só vai conseguir assistir as lives quem tiver ao vivo. É conteúdo de prova, é estratégia de prova. Vamos fazer prova juntos aqui, tá? Então, estejam comigo sempre às 21 horas. As lives são às 21 horas, tá certo? Alguma pergunta aí, pessoal, sobre a sessão do writing? Alguma pergunta aí? Não? Então, tá certo. Terminou aqui. Ai, gente, tem pergunta aqui. Tem. Ah, vocês estão vendo esse troço que entrou aqui? Que é isso, gente, que entrou aqui? Vocês estão vendo, né? Entrou um troço aqui, né? Na frente da minha tela, achei que só eu que estivesse vendo. Pois é. A Rafaela está perguntando: tem redação para todos os níveis? A redação, ela é a mesma para todo mundo. E aí você vai pontuar, a sua nota vai refletir o seu nível de inglês, tá? Então você vai ser pontuada de 0 a 30 e a sua pontuação vai dizer a sua nota, tá? Pois é, um comentário do Facebook entrou aqui bem e não sei nem que idioma é esse que entrou aí, né, gente? Sei lá o que que é isso. Galera, então é isso. Eu vou deixar a caixinha de perguntas lá no meu Instagram, se ficou alguma dúvida no ar. Eu quero que vocês tenham em mente é que esses 5 passos precisam ser atendidos para que você consiga alcançar as suas metas de uma boa pontuação no writing. Para quem chegou no fechamento, eu vou fechar aqui falando dos 5 passos que nós vimos. Primeiro passo: como é a prova, como é que é a estrutura de prova, entender como é que é o funcionamento. Segundo passo: como traçar uma meta realista para o seu atual nível de inglês e o tempo que você dispõe de estudo. Terceiro passo: entender as regras do jogo, que é entender como você é pontuado, fazer uma leitura atenciosa às regras de pontuação da prova. Quarto passo é aplicar isso. Não basta você entender, teoria não te leva a lugar nenhum. Você precisa entender como botar de fato isso em prática a seu favor. E o quinto passo é prática consciente, fazendo exatamente o que precisa ser feito para pontuar melhor. Foram esses 5 passos que nós vimos aqui, tá ok, pessoal? Gente, então é isso. Vamos finalizar aqui. Podem colocar as dúvidas que restaram lá no, na caixinha dos stories do Instagram, tá bom? Beijo grande, até amanhã às 21 horas. Estamos aqui sempre até sábado, às 21 horas. E convido todos a participarem do workshop que começa dia 17, segunda-feira que vem, com um monte de conteúdo exclusivo, tá? Gratuito, mas exclusivo para os participantes do workshop. Um grande abraço, pessoal. Boa noite a todos. Tchau, tchau. Até amanhã. Tchau, tchau, pessoal.